A reforma trabalhista entra em vigor a partir de 11 de novembro, retirando uma série de direitos históricos da classe trabalhadora. Nossa luta é pela anulação desta lei criada pelos patrões e sancionada pelo golpista Michel Temer, com o objetivo de aumentar a exploração sobre nós, trabalhadoras e trabalhadores. Nós, dirigentes do Sindicato dos Químicos Unificados e da Intersindical, Central da Classe Trabalhadora, temos um recado importante para você. Para impedir que o desmonte das leis trabalhistas se concretize, é importante você participar de todas as lutas convocadas pelo seu sindicato. Você sabia que mais de 100 pontos da lei trabalhista foram alterados? É um verdadeiro desmonte das leis trabalhistas. Olha só. Os patrões poderão negociar diretamente com os trabalhadores. E esses acordos valem mais que as convenções coletivas e a própria legislação trabalhista. Ao observar qualquer movimentação das chefias, conversas sobre mudanças na jornada, redução no intervalo de alimentação, metas de PLR, procure o seu sindicato. Não assine nada. Coletivamente, podemos organizar a resistência a estas tentativas de ataque. A jornada de 8 horas, com intervalo de alimentação mínimo de 1 hora, direito a férias, 13º salário, descanso semanal remunerado, podem desaparecer se não lutarmos. Isso porque a reforma estimula formas de contrato precários, como é o caso do trabalho temporário, intermitente, parcial e terceirizações. Com a reforma, o tempo de contrato temporário aumentou de 90 para 270 dias. Nesta modalidade, vários direitos são negados aos trabalhadores, como, por exemplo, a estabilidade temporária, aviso prévio, multa de 40% do FGTS, seguro-desemprego, férias. Os patrões querem reduzir ao máximo os custos de contratação e dispensa. Além disso, o empregador não será responsabilizado pelos danos causados à saúde do trabalhador. Vale a pena lembrar que as convenções dos químicos e dos farmacêuticos limitam o tempo de contrato temporário a 3 meses, garantindo saúde e segurança. Mas os ataques não param por aí. Você já ouviu falar no trabalho intermitente? Olha que absurdo! Este tipo de contrato mostra a que veio a reforma, colocar os trabalhadores em situação de extrema insegurança e sem nenhum direito. O pagamento é somente pelas horas trabalhadas. O patrão te comunica 3 dias antes. Você tem 1 dia para aceitar. Caso não compareça, você ainda paga uma multa de 50% ao empregador. A reforma retira as proteções de saúde e segurança previstas nos limites das jornadas. Por exemplo, a jornada de 12 horas, trabalhadas por 36 horas de descanso, era limitada apenas a algumas atividades, como os plantões de saúde e vigilância. A reforma acabou com isso. Esta jornada, que sacrifica a saúde dos trabalhadores, passa a ser permitida pela lei para todas as categorias profissionais. Ela favorece acidentes, doenças e piora em muito a sua qualidade de vida. Agora, valerá o parcelamento em até 3 vezes, sendo que um dos períodos não poderá ser menor que 14 dias e os demais não poderão ser menor do que 5 dias. Você acha que terá liberdade de escolha? Antes da reforma, já era complicado conseguir 30 dias corridos. Imagine agora. Fique esperto, haverá muita pressão dos patrões para você abrir mão dos seus direitos. Com a reforma, as homologações não serão mais feitas nos sindicatos. Essa era a garantia de que, na rescisão, você sairia com todos os direitos e valores pagos corretamente. Na demissão por acordo, a multa de 40% do FGTS é reduzida para 20%. O aviso prévio é de 15 dias e o trabalhador tem acesso a apenas 80% do FGTS, sem seguro-desemprego. Foi criado um termo de quitação, em que o trabalhador declara ter recebido todos os direitos.
Sabemos muito bem como as empresas funcionam. Esse acordo passará a ser imposto aos trabalhadores. É preciso estar junto com o sindicato para não cair em ciladas. A reforma permite que mulheres grávidas ou em fase de amamentação trabalhem em locais insalubres. Um absurdo sem tamanho. É revoltante o que esse governo golpista fez com a nossa legislação trabalhista. Agora, trabalhadores, o custo do processo somos nós que temos que pagar. E tem mais. A reforma trabalhista cria indenizações injustas. Um engenheiro e um trabalhador de linha de produção, por exemplo, que sofram o mesmo acidente, terão as suas indenizações de acordo com o salário que recebem. Por isso é preciso você estar junto com o seu sindicato. Sindicalize-se para impedir a retirada dos seus direitos. E junto com a gente também, na luta pela anulação desta reforma, em defesa dos direitos sociais e trabalhistas.